Deixa eu ver o que está acontecendo. O que está acontecendo por aqui. Tem uma movimentação meio suspeita. Nossa, o que aconteceu? Ai, judiação. Algum bicho veio e comeu, ó. Um bicho não, aqui não tem bicho, pássaro. Comeu os ovinhos da pomba todinho, ai que dó. Judiação. A gente não vê quando isso acontece, né? Um dó.